Desde pequena, eu sempre fui gordinha na escola. Gente que olha, ah, tem essa cara tão bonita, por que que não emagrece? E isso, né, magoa. Sempre tô tentando fazer dieta, sempre ginásio e tudo. E eu consigo emagrecer, mas eu acabo por voltar sempre. Há uns 3 anos atrás. Eu comecei a me olhar no espelho e falar, por que que eu não sou linda? Por que que não? Então eu comecei a gostar mais de mim. Eu posso ser linda mesmo sendo gorda. E muita gente fala que emagrece por problema de saúde. Isso. Não, eu sou super saudável. Sempre tem alguém que dá tipo aquela olhada, tipo, e a pessoa percebe que é pra ela. Mas primeiro eu acho que a pessoa tem que começar mesmo a se olhar no espelho e falar, nossa, eu sou linda, eu sou gostosa. Tem que se aceitar, porque se ela não gostar dela, eu acho que a outra pessoa também não vai. Piadinha, ah, baleia, ai, não sei se isso não vai quebrar isso, e se continuar assim nunca vai arrumar um namorado e não sei o que, desde agora assim. Eu já passei por muito e gosto muito de inspirar outras meninas que possam passar pela fraca autoestima e pela inexistência do amor próprio, é gostarem mais delas, independentemente do corpo que têm. A entrada do plus size e das mulheres reais, dos tamanhos grandes, porque é algo que ainda não existe e as pessoas não têm assim muita oferta de roupa e de tamanhos grandes para poderem vestir. Então, tens um corpo tão bem torneadinho, se tu tonificasses um bocadinho só, ficavas aí top.
anos atrás, e isso eram comentários horríveis, isso eram comentários que faziam eu ir chegar a casa, chorar, enfiar-me no quarto e pegar em fotos de ideais idealistas para o meu corpo e querer ser como ela. Já comecei a ir à praia, mas passei muitos anos, verões inteiros, que não ia à praia, não punha os pés. Adoro praia, adoro. Devíamos já estar mais preocupados, é que eu convivo e estar na praia, jogar um vôlei, eu adoro jogar vôlei na praia. Adoro ir à água, eu quando ia à praia não ia à água. Eu quando comecei a subir e a ir à praia, não me levantava da toalha, ficava na toalha o tempo todo. Padrão, não existe um corpo perfeito. A mensagem mais importante e que foi mais importante para mim foi eu tornar-me a minha melhor amiga.